Fala galera, aqui quem tá falando é o Valzinho Gamer, trazendo o último vídeo do canal Motos Brasil pra vocês, galera. Eu vou tá aí fazendo mais uma entrega pra tá podendo comprar a meiota, tá ligado? Vou tá comprando a meiota, o último vídeo do canal de Motos Brasil, mano. Vou tá comprando a meiota aí. Meu colega Samuel daqui do lado e quer elogiar aqui. Elogiar aí, tio. Pode falar aí. Pessoal, ele trabalhou tanto para conseguir essa meiota. Ele merece sim. Eu quero que ele desse essa moto para ele ficar muito feliz e esse último vídeo do canal do Motos Brasil. Inscreva aqui no meu canal, Samuel Play 1, tá aí na descrição do vídeo. Tchau. E bora, galera. Galera, tá fazendo a entrega aí, tipo, tá conseguindo dinheiro pra comprar a meiota, que é o último vídeo do Motos Brasil do canal, tá ligado? Desse jogo. E aí, galera, vocês que não são inscritos, se inscrevam no canal, tá ligado? E deixa o like e ativa o sininho pra tá podendo receber notificações. Então bora lá. Fazer essa entrega, tipo, último vídeo do Motos Brasil aí pra vocês. Muito obrigado, mano, por ter inscrevido no meu canal, tá ligado? Fortaleceu mesmo o canal. Eu vou tentar bater essa meta de 10 likes. 10 likes. É o último vídeo do canal do Motos Brasil, tá ligado? Então, bater 10 likes pra vocês. Bora lá, fazer mais uma entrega e já vou comprar a moto, galera. Olha, tem um grauzinho aqui. Essa bicha também me ajudou tanto, mano. Essa bicha me ajudou tanto, mano. Essa bicha me ajudou tanto. Trabalhei com ela. Obrigado aí, bicho, também. Obrigado mesmo, mano, por ter inscrito no meu canal aí. Vocês marcou o vídeo como gostei. Fiquei feliz, mano. É a última entrega, galera, pra tá comprando a meiota aí pra vocês e testar a moto, tá ligado? Vamos entregar no motoboy. Vou deixar essa menina ali na casa dela, tá ligado? E vou comprar a moto, tio. E vocês que não viram o vídeo, meus outros vídeos no meu canal, vai lá e vê lá. E comenta lá se gostou, não gostou. Dá o like, tá ligado? Bora lá. Chegando aqui perto. Chegando perto aqui, tá ligado? E ali, chegando. Vou tá comprando a meiota. Pronto, mano, agora eu vou lá comprar a meiota, tá ligado? Vou comprar a meiota pra vocês verem. Testar o Brasil, testar o corte. Testar tudo, testar tudo. Tá ligado? Vocês também que não se inscreveram no canal do meu colega Samuel Play 1, se inscreva. Isso, e deixa o like lá, tio. Tá fortalecendo o canal dele também. Agora que vai lá na loja. Quando tiver lá, eu vou... Fala, mano, voltei. Hi everyone, Fala, mano, voltei aqui, tio, por tá podendo comprar a meiota pra vocês, tio. Pra vocês ficar ligado aí como ela vai ser. Ela é branca, tio. Como vocês querem. Ela é branca, é bonitinha, tio. XJ aqui. Aqui, valorzinho. Aqui,
XJ também. Aqui, relativo. Vou estar comprando a meiota aqui agora pra vocês. Tô comprando a meiota. Agora bora testar a moto, tio. Pra ver como é que ela tá. Quando eu tiver lá eu volto com vocês. Fala, mano, voltei, tio. Aí minha meiota, tio, pra vocês, tio. A meiota que eu comprei, tio. Não. A meiota é muito massa, tio. Tá lá, tio. Que beleza, tio. Cê é louco. A meiota, tio. Vou testar a bichinha. Testar pra ver se ela é boa, tá ligado? Feito um grauzinho aqui. Nossa, mano, como ela é boa, tio. De meiota, nada a ver. Comprar gasolina aqui, tio. De meiota. Vou cortar no ar, vou cortar. É, nós vai fuga, tio. E meiota massa. Vou dar uma cortada agora. Cortada massa, tio. Vou dar um grauzinho aqui pra vocês estarem poder vendo. De meiota nas arrumas. Rapaz, de meiota. Nunca imaginava. Eu só tô gravando esse vídeo pra vocês, mano, porque é o último vídeo de moto do Brasil, tá ligado? Aí pensei bem, falei, eu vou fazer esse vídeo, comprar a meiota pra finalizar esse vídeo, tá ligado? Aí pensei, mano, e agora eu tô com a meiota aqui dando rolê de giro. Vou pegar a menina aqui, vou levar ali. Pra ver. A menina. Eu nunca imaginava que eu ia estar de meiota, tio. Bora lá, tio. Dá um brauzinho aqui no vídeo. Nossa, mano, é muito beleza pra dar grau. Que cortina quebrada de meiota, mano. De meiota, mano. Quando fazer a entrega, mano, eu volto com vocês, tá ligado? Pronto, mano, voltei, já fiz a entrega, tio. Vou tá apanhando pra finalizar o vídeo. Vou tá apanhando daqui até lá na esquina, tio. Fica observando. Vou levar daqui até lá na esquina, tio. Quando chegar perto, vou dar um corte de giro. Eu acho que eu vou bater, mano. Não consegui. Não consegui, mano. Mas ainda tem essa daqui, ó. Vamos testar nessa daqui. Vamos testar aqui. Peraí, mano. Vamos testar. Aí, mano. Tá ligado? Não consegui também, mano. Vamos ver nessa daqui agora, mano. A última tentativa, tá ligado? Vamos lá. Corta agora. Corte de giro. Passando a fita da CMT, mano. Consegui, mano. Bati. Consegui, mano. Só que eu bati aqui, tá ligado? Mano. Vou botar na câmera aqui pra ver como é o guidão dela. Olha aí, ó, minha meiota, tio. Meiota. Bonitinha. Vou ver como é aqui pela frente. Pra ver se o grau sai massa. Que grau massa, mano. Que grau massa mesmo, meiota aí. É isso aí, tio. Bati de novo. Lembro da gente no clima envolvente, mas o momento ficaram na mente. Puro prazer, eu e você, coisa de adolescente. Sabemos disso, não é novidade. Quando nós se vê, já bate à vontade.